Beleza, já testamos no Mac. Vocês viram que já está funcionando esse cara lá no Mac, hein? Mas que beleza que é isso! Aplicativo funcionando aqui no Mac. Quem diria, hein? Já sabe programar Mac. E usando o Data Snap, né? Lembrando, pessoal, que o servidor eu tô aqui. Olha só, eu estou aqui agora com quatro máquinas. Estou com o celular que a gente testou antes. Eu estou com esse computador que estou criando as videoaulas. Eu estou com o Mac, que é esse cara aqui. E estou com outro que é o servidor que nós tínhamos instalado antes. Então estou com quatro dispositivos aqui, tudo interligado, um servidor, outro Mac, outro iOS, outro Android. E agora vamos testar isso aqui também. Vamos fechar esse cara aqui. Vamos testar isso aqui também no simulator. Tá? Você tem, de repente, o teu iPad, o teu iPhone, tu quer usar eles, né? Vou pegar aqui, tem um iPhone aí, né? Para dar uma personalizadinha aqui, ajeitar aqui mais ou menos, ok? Vai executar aqui, certo? Aqui nós temos. O que que tá fazendo esse label aqui? Pera aí. Deixa eu botar aqui pelo menos alguma coisa aqui dentro. Professor Neri Netsky. Show. Então, pessoal, é o seguinte. Vamos testar isso aqui no simulator também, sem perda de tempo aqui. Vamos pegar aqui o 5. Se eu sei com o botão direito em editar conexões aqui. Opa! Ah, ele deve ter carregado o que eu tinha feito no curso anterior, no curso passado. Vamos ver se ele vai conseguir abrir pelo menos. Tá, não sei se eu não vou ter que reiniciar o Delphi aqui de novo, mas vamos ver se ele vai passar aqui. Tá, esses zerinhos aqui, provavelmente é porque no curso anterior eu tinha explicado isso aqui tudo detalhadamente e agora eu mudei o Mac, mudou o IP, mudou as configurações, ele pode se perder, às vezes precisa reiniciar, mas deixa eu ver se ele consegue rodar isso aqui direto. Bom, vai pegar aqui o iOS, ok, iPhone Simulator, ok, vamos dar um ok. Ó, veja o que ele vai fazer. Ele vai instalar aqui também. Aqui, ó, ele vai copiar todos os arquivos aqui necessários para poder então compilar e gerar então lá no simulator, tá ok? Se você tiver um iPhone, só que para tu poder testar no celular real, você vai ter que criar uma conta lá na Apple Store, tá ok? São 99 dólares anual. Vamos lá, meu amigo. Tá processando aqui ainda? Vou deixar mais ou menos aqui assim de lado. Vamos ver se ele vai abrir. Abrindo aqui. Vejo que tá executando aqui, ainda ficou com a tela toda preta. Vamos ver aqui. Vamos esperar ele terminar aqui o processamento para daí a gente poder executar. E foi. Beleza. Aqui está dizendo então que a compilação foi completada. Favor ir para a máquina especificada no profile Mac OS Neri. Ou seja, está dizendo que é para mim ir lá para o computador e testar. Vamos lá para o computador aqui. Vamos maximizar. Vejo que aqui parece que não tem nada, né? Na verdade, ele está aqui. Deixa eu ver se consigo. E até, é que na verdade o que está acontecendo aqui, pessoal, ele está muito grande. Aqui, ó, sobe aqui. Vamos subir lá para o começo. Aqui. Beleza. Vamos digitar um texto aqui. Neri. Certo? Vamos executar. Neri. Ok? Para tu ajeitar isso aqui, é que ele está no simulador, né? No simulator do iOS. Que está pegando o SDK aqui do MacBook, tá ok? Então, só tu vir aqui em Windows, Scala, e vamos estar 75. Não, ficou muito grande ainda. Scala 50. Deixa eu ver. Tá um pouquinho menor. Vamos botar menor aqui. Scala 33. Aí, aqui ficou melhor, né? Ok. Então aqui Neri, claro, aqui teria que dar uma ajeitadinha, mas é só para vocês verem o que, pessoal, ele já está funcionando aqui no simulator,
do teu iPhone. Se você quiser, você cria uma conta lá no Apple Store. Aí com essa conta você poderá estar gerando esse cara aqui também para o teu dispositivo, 32 bits ou 64 bits. Ou seja, teu iPhone 32 bits, o teu iPad 32 bits, o teu iPhone 64 ou bits, tá ok? Então basta você olhar teu equipamento, cria uma conta na App Store, aí você poderá estar testando, tá ok? Essa parte de gerar aplicativo e hospedar e botar lá no Google Play e botar no App Store, isso aí eu vou deixar aí para um outro curso específico só desenvolvimento para celular, porque senão eu acabo fugindo do meu foco aqui, que é Data Snap. Pessoal, aqui é Data Snap. Vejo que o teu iOS, que é um iOS, tá lá rodando aqui no Mac, estão vendo? Tá aqui no Mac, tá funcionando, conectando com um servidor Windows, onde eu tenho o Data Snap rodando, funcionando, tá ok? Beleza, show de bola, até mais, tchau.